Verdades secretas. Me ajuda, Fania. Eu faço o que você quiser, eu preciso do dinheiro. Eu tenho que ajudar minha avó. Confia em você. Às segundas, terças, quintas e sextas. Ela aceitaria me conhecer. Alex, mas que mulher, principalmente uma jovem início de carreira, não vai erguer as mãos pro céu pela oportunidade de conhecer um homem como você. Estreia terça, depois de The Masked Singer Brasil.